Vou apresentar o cenário econômico para 2015. Na verdade, nós consideramos um cenário de recuperação da economia mundial e também de maior crescimento da economia brasileira. Esse processo de recuperação da economia mundial já está em curso. Já pode ser notado nos indicadores de crescimento dos Estados Unidos, da União Europeia, etc. E, portanto, em 2015, esse processo já estará mais consolidado. Com essa recuperação da economia mundial, significa também dos emergentes, nós estamos considerando a possibilidade de um crescimento gradualmente maior da economia brasileira. Ou seja, em 2015, a economia brasileira vai crescer um pouco mais do que cresceu ou terá crescido em 2014. É uma trajetória ascendente de crescimento. Isto vai nos permitir realizar a reversão dos estímulos econômicos. Já estão sendo revertidos desde 2014, mais ainda em 2015. E, com isto, nós poderemos realizar uma consolidação fiscal maior. Nós podemos observar essa trajetória da economia mundial. Nesse gráfico que está sendo mostrado, nós temos em verde os países emergentes, em vermelho os países avançados. Portanto, nós estamos ali passando de 2013 para 2014 com um crescimento maior dos países avançados e também um crescimento maior dos países emergentes. Então, essa é a trajetória da economia mundial. Não há muita dúvida quanto a esta trajetória. Quero dizer a vocês, estou voltando de uma reunião do Fundo Monetário Internacional, do G20, e todos os meus colegas ministros compartilham desta visão da recuperação da economia mundial. Portanto, isto vai, de fato, ocorrer. Aqui no Brasil, a trajetória que a gente espera, que a gente projeta em função deste cenário mais benigno, é um crescimento de 2,5%, e para o cenário da LDO 2015 é 3% de crescimento do PIB que nós estamos trabalhando, e depois crescendo ainda mais nos anos seguintes, porque já estaremos num ciclo ascendente da economia mundial, ciclo de crescimento da economia mundial. Então, os parâmetros que nós estamos trabalhando para essa LDO são um PIB de 3%, conforme eu já havia mencionado. Isso é traduzido num PIB nominal de 5.733 trilhões. O salário mínimo vai crescer 7,71%, portanto, será de R$ 779,79. E a inflação deverá ser menor do que a inflação em curso, né? Então, a gente usa um parâmetro de 5%, mas, na verdade, quem tem a última palavra com isso é a projeção do Banco Central. Mas vamos aqui ao que interessa, meta de superávit primário para 2015. Nós estamos trabalhando para produzir um superávit primário em 2015 de R$ 143,3 bilhões. Esta é a meta. Esse é para o setor público como um todo, setor público consolidado. Isto corresponde a um superávit primário de 2,5% sobre o PIB. Para produzir este superávit, vão contribuir. O governo central deverá fazer R$ 114,7 bilhões, que corresponde a 2% do PIB, enquanto estados e municípios farão R$ 28,7 bilhões, correspondendo a 0,5% do PIB. Em caso em que haja condições menos favoráveis do que essas que nós mencionamos, poderá haver um abatimento de uma parte do PAC
de até 28,7 bilhões, representando 0,5% do PIB. E, portanto, o superávit primário mínimo a ser feito já com abatimento é de 2% do PIB. Então, nós temos algumas mudanças em relação ao procedimento deste ano. Nós estamos com uma possibilidade de abatimento muito menor, limitamos a possibilidade de abatimento, porque nós estamos confiantes em que é possível fazer um primário maior, dadas as condições. Não, pode manter lá as condições estabelecidas. Nós consideramos que os estados e municípios estarão habilitados a fazer 0,5%, e esta é uma dedução que vem do seguinte: a economia crescendo mais, eles também terão um faturamento maior, o ICMS vai crescer mais. Aliás, fenômeno que já aconteceu no início deste ano. O ICMS de janeiro a março dos estados cresceu mais do que em anos anteriores, de modo que nós já temos, para janeiro e fevereiro, dados que são conhecidos, um superávit primário de estados e municípios muito superior às metas, ao desempenho que eles vinham tendo. Então, nós estamos com 13 bilhões, mais de 13 bilhões de superávit primário de estados e municípios de janeiro e fevereiro, muito superior ao ano passado. Então, isso nos leva a crer que há uma melhoria também do desempenho fiscal dos estados e municípios, trazido pela recuperação econômica e também como resultado do aperto que o governo central andou fazendo, né, com estados e municípios, ou seja, menos concessões de recursos, etc. Isso permitiu, portanto, um resultado melhor. No ano de 2015, será o primeiro ano de vários governos, é natural que os governos novos, até se adaptarem às novas condições, eles gastem menos, eles podem interromper projetos que estão em curso, é normal que gastem menos e, portanto, façam um fiscal maior. Portanto, é bastante realista esta projeção de primário para os estados e municípios. E também é bastante realista para o governo central. Nós não estamos mantendo uma projeção de primário de 3,1, como vinha sendo feito no passado, porque ainda não teremos um crescimento da economia que permita uma arrecadação que nos leve a um superávit de 3,1. Portanto, nós estamos provisoriamente reduzindo esta meta de superávit para uma meta mais realista, dadas as condições atuais. O que não impede em que, voltando às condições que havia no passado, quando nós fazíamos 3,1, de novo o governo retorne para um patamar de primário em torno de 3,1, como havia no passado. Então, vamos passar adiante. Bom, se as condições econômicas melhorarem ainda mais do que está previsto, ou seja, se o crescimento do PIB for superior a 3% nas nossas previsões, então nós poderemos elevar o resultado primário a ser alcançado para além dos 2,5%. Então, se houver um cenário melhor, se a economia em 2015 crescer mais rapidamente do que isso que está sendo previsto, portanto, produzindo uma receita, uma arrecadação maior, nós estaremos também elevando a meta de superávit primário de 2,5%, sempre à custa do governo central. Não vamos elevar a meta dos estados e municípios, mas será o governo central que vai elevar a sua meta. Digamos, em vez de 2, poderá ser 2,2, 2,3 e assim por diante. Além disso, o governo federal ele vai ser responsável por compensar uma eventual frustração da meta dos estados e municípios. Ou seja, se eles fizerem menos do que 0,50, o governo federal vai cobrir essa diferença. Isso não quer dizer que nós não esperemos que haja uma ação proativa
dos governos estaduais e municipais para que produzam o superávit que é necessário. Nós esperamos que haja, sim, uma atitude proativa, responsável e que eles façam mais. Mas se, numa eventualidade em que o desempenho fique aquém daquilo que é planejado, nós estaremos compensando a parte dos estados e municípios. Portanto, 2% de superávit será o mínimo a ser alcançado em 2015. Passamos adiante. Bom, nós estamos apresentando um processo de consolidação fiscal, que significa fazer um esforço primário maior, ou seja, o resultado primário que nós vamos alcançar vai ser maior do que nos últimos 2 anos, né? E esse esforço maior será possível devido a, em primeiro lugar, porque nós estamos trabalhando com um crescimento um pouco maior do PIB e, portanto, com um aumento da receita correspondente. Nós sabemos que há uma correlação direta entre crescimento do PIB e crescimento da arrecadação. A arrecadação cai quando o PIB cai ou quando cresce menos, né? E, principalmente, quando o PIB fica menor do que 2, a elasticidade, né, em relação à arrecadação é menor ainda. Então, quando cresce 2, você pode crescer menos do que 2 na sua arrecadação. Mas, quando você vai além de 3 ou a partir de 3, você tem uma elasticidade maior entre o PIB e a arrecadação. Então, é isso que se espera. Uma arrecadação um pouco melhor, que vai permitir um fiscal melhor. Além disto, um controle das despesas. Vamos continuar com um controle rigoroso das despesas, despesas administrativas e outras despesas, e melhoria da qualidade do gasto. Controle de despesas, algumas cujo procedimento já iniciou em 2014, estou me referindo a diminuição da rotatividade da mão de obra, que vai levar a uma redução do salário desemprego, né? Isso é bom para os trabalhadores, porque a rotatividade não é bom para os trabalhadores, então, menos rotatividade, medidas que vão levar a isso e, portanto, a melhoria ou a redução do pagamento de salário desemprego em função disso, também uma revisão do abono, né? E de outras despesas desta natureza que já está em curso agora e, portanto, exercerá efeitos este ano e no próximo ano. E, finalmente, redução dos estímulos. Nós estamos já num processo de reduzir subsídios, por exemplo, né? Nós aumentamos as taxas de juros do PSI, Programa de Sustentação do Investimento do BNDES. Nós subimos os juros de 2013 para 2014, os juros estão mais altos, significa subsídio menor. Nós continuaremos nessa trajetória de redução de estímulos e subsídios. Então, são esses 3 elementos que nos possibilitarão viabilizar um esforço maior. E tudo isto vai resultar num fortalecimento dos fundamentos da economia brasileira, né? Porque um bom fiscal é um fundamento importante e que se traduz na redução da dívida pública. Portanto, a dívida pública continuará sendo reduzida, dando mais solidez à economia brasileira. E isso trará também mais aumento da confiança na economia brasileira e contribui para ancorar expectativas inflacionárias. Ou seja, um primário maior, ele colabora para ancorar expectativas inflacionárias. Passa adiante. Nós podemos ver a trajetória da dívida bruta e líquida a partir desse aumento do primário, né? Então, vocês estão vendo, em roxo é a dívida líquida, e ali nós temos que a dívida líquida vem caindo sucessivamente desde 2002, e ali em 2013, o ano passado, ela caiu com o superávit primário de 1,9%, ela caiu de 35,3% do PIB para 33,6% do PIB, e a dívida bruta vem caindo, ela subiu um pouco de 2012 para 2013, passou a cair
em 2013 e continuará caindo em 2014 com esse resultado, com esse primário que nós vamos apresentar. E vai continuar caindo ao longo do tempo, tanto a bruta quanto a líquida, numa trajetória de primário que nós estamos estabelecendo. Portanto, com isto, nós estaremos consolidando, solidificando as contas públicas brasileiras. O primário brasileiro continuará sendo um dos maiores do mundo. Ele tem sido um dos maiores do mundo ao longo dos últimos anos. Há vários anos que ele é o segundo ou terceiro maior. No G20, ele é o segundo maior primário do G20 e nós continuaremos nessa trajetória. À medida em que a economia permitir taxas de crescimento maiores, e eu acredito que isto vai acontecer em 2016, 2017, é possível voltarmos a taxas de crescimento do PIB em torno de 4%, não é? Como tínhamos no passado, né? Então poderemos ir elevando o primário de modo que as contas públicas continuarão cada vez mais sólidas. Nós estamos vendo aí que a trajetória da dívida líquida vai em direção a 30%. Será alcançada em 2017. Em torno de 2018, nós teremos cerca de 30% da dívida líquida e a dívida bruta ela caminha para 50%, o que é um patamar bastante razoável. Era isso que eu tinha a dizer. Obrigado. Como os senhores sabem, a LDO é uma lei bastante consolidada já, bastante longa, inclusive. E esse ano, além do que se refere à meta fiscal que o ministro Guido acabou de apresentar, nós temos muito poucas alterações feitas na LDO. Quero destacar duas questões da LDO apenas, porque os demais itens são a manutenção dos textos que nós já tínhamos nos anos anteriores. Então, primeiro, reafirmar as nossas prioridades. Então, pelo terceiro ano consecutivo, que é a terceira... Não, quarto, né? Quarto ano consecutivo, a LDO estabelece como prioridades o Plano Brasil Sem Miséria, né, de erradicação da miséria, da pobreza extrema no país, o Programa de Aceleração do Crescimento e o Programa Minha Casa Minha Vida. Essas são as grandes prioridades que estão estabelecidas na Lei de Diretrizes Orçamentárias. E, pode passar? Nós voltamos com a proposta para o Congresso de como definir a antevigência do orçamento. Ou seja, caso o Congresso não aprove o orçamento até o dia 31 de dezembro, que o orçamento não seja sancionado até 31 de dezembro, quais são as regras para a sua execução? Nós estamos levando novamente ao Congresso a proposta de liberação da execução dos investimentos. É uma unanimidade no país a importância do investimento. Ele é que garante, juntamente com o consumo, garante um crescimento sustentável. Então, não há razão para que os investimentos sejam contingenciados enquanto o orçamento não é aprovado. Dessa maneira, nós estamos propondo que algumas despesas tenham 100% de liberação da dotação que foi enviada pelo Executivo ao Congresso. Dessa lista toda que está aí, a novidade são os três últimos itens, porque despesas obrigatórias, bolsas de estudo, ações de prevenção e desastres, financiamento ao estudante, formação de estoque público e aplicação mínima em saúde, hoje já, na atual LDO, já são liberadas para execução. Então, nós estamos propondo ao Congresso que se agregue a essa lista os investimentos realizados pelo Ministério da Educação, os investimentos do PAC e os investimentos das empresas estatais, porque o país precisa que os investimentos não sofram nenhuma restrição. Nós acreditamos que o Congresso tem condição de sancionar, de aprovar o orçamento e a gente sancionar em tempo, mas caso essa é uma regra de excepcionalidade, apenas no caso de haver algum problema e o orçamento não ter sido aprovado pelo Congresso até o final do ano. Todas as demais despesas ficariam ainda mantidas na regra dos duodécimos mensais, né, 1/12 do
do que está na piloa, no projeto de lei orçamentária, para que possa, como limite para a sua execução, também como já é hoje. Essas são as duas coisas que eu queria ressaltar da lei de diretrizes orçamentárias que está sendo encaminhada hoje ao Congresso Nacional. Muito obrigada.